Bem-vindos a mais um Chapéu do Press. No programa de hoje eu trouxe Odisseias Iniciáticas do Milo Manara, editora Comic Zone, trouxe aqui para o Brasil em 2000, agora 2024, em junho, né, foi lançado. E essa Odisseias Iniciáticas traz duas histórias do Milo Manara, uma escrita e desenhada por ele e outra apenas desenhada com roteiro do Alfredo Castelli. São duas. O Milo Manara, acho que todo mundo já conhece, ele é um autor italiano de quadrinhos que se despontou principalmente pelo quadrinho erótico, mas ele não tem só esse tipo de publicação. Esta aqui em especial, a primeira, né, O Homem das Neves, que foi feito com o Castelli, ela foi publicada numa coleção da editora Bonelli, né, uma aventura que sempre trazia uma história, uma revista com histórias pequenas, sempre trazia uma história. Uma história de começo, meio e fim de algum personagem conhecido, ou uma coisa bem direta. Nesse caso, o Castelli ele tenta trazer o início do século XX, aquela ideia da busca pelo desconhecido, o primeiro homem ocidental a chegar ao cume do Himalaia, vencer a grande montanha do Everest, né, a maior montanha, o cume do mundo, o teto do mundo. Nenhum homem tinha chegado, nenhum homem ocidental, como Castelli gosta de frisar várias vezes. Afinal, olha, são os primeiros europeus, porque os Sherpas, eles já estão acostumados a subir e descer essas montanhas. Mas enfim, essa revista Um Homem, Uma Aventura, O Homem das Neves foi publicado justamente em 1978, poucos anos antes do Clique, que foi a primeira história erótica do Milo Manara. Ela vai trabalhar com personagem, vai acompanhar o Kenneth Tobin, que é um jornalista intrigado com essa coisa das descobertas, intrigado com essas expedições que sempre tentam chegar ao cume do Himalaia, ao Everest, e nunca conseguem. E ele acaba participando de uma delas para tentar desvendar o que é o Homem das Neves, o repugnante Homem das Neves, que ele vai chamar de Abominável Homem das Neves. É um roteiro que vai ter inspiração num poema que eu encontrei aqui durante a pesquisa, num poema do Wallace Stevens, que foi publicado em 1921 e que vai trabalhar justamente sobre essa ideia do Homem das Neves, do Himalaia e tal. Bem, na investigação, né, nessa história, ao acompanhar uma pessoa obcecada por essa criatura fantástica que está em várias, que se encontra em várias outras culturas, o Castelli ele subverte a busca pela criatura para trazer uma questão mais de reflexão interna. Quem é essa criatura? O que ela faz e por que ela existe? E como, na verdade, ela existe? É bem interessante que também, se eu estou falando que é o Milo Manara antes do erótico, é o Alfredo Castelli antes do Martin Mister. Mas a gente já encontra elementos do Martin Mister, dessa história, de uma forma um pouco mais visceral. A busca pela verdade que esse jornalista tá fazendo, ela vai levar o personagem a uma viagem praticamente transcendental, a um reconhecimento da sua própria existência e da existência contínua, de uma forma muito legal. O desenho do Milo Manara também está muito bonito. E ele traz essa parte da avalanche, é sensacional. Ele traz essas variações. Lembrando que isso aqui originalmente deve ter sido publicado em preto e branco, como são as revistas da editora Bonelli. Se não for, me corrijam se eu tiver errado. Mas mesmo assim são cores que funcionam muito bem nessa composição que ele está criando, uma coisa mais terrosa e tal. Muito legal a primeira história. A segunda história
Eu dou destaque para a primeira história, até por causa do Alfredo Castelli. A segunda história também é bastante interessante. Aqui é o Homem de Papel. Essa aqui tem uma jornada um pouco mais diferente. Na apresentação, o próprio Milo Manara, ele indica que era uma. O Homem de Papel, na verdade, era uma. É o início de uma série de faroeste para ser publicada na revista Pilote, mas que não foi para frente. Só ficou a introdução mesmo. E aí era para acompanhar um personagem mais melancólico em busca da sua amada e nunca conseguindo chegar, trazendo, passando por aventuras um pouco oníricas, psicodélicas, por assim dizer. Isso aqui já é dos anos 80, o traço já é um traço mais próximo do que o que a gente conhece do Milo Manara, com uma economia maior nos desenhos e ainda assim super expressivo, embora exista a crítica dos rostos não serem muito diferenciados entre um personagem e outro. Aqui eu acho que ele consegue trazer bem essas caracterizações dos vários personagens que aparecem. O que a gente vai acompanhar é um carinha, um vaqueiro, um cowboy que está no meio do deserto e ele vai encontrar pessoas, mas ele tem um objetivo que é chegar, encontrar a mulher que ele ama, que está no norte dos Estados Unidos ou no sul do Canadá. Para isso ele vai ter que atravessar o deserto e ele vai ter essas experiências com pessoas bastante estranhas, como essa indígena que está presa. Como, na verdade, inicialmente esse soldado inglês que está perdido e quer liderar a revolução, a contra-revolução, contra os rebeldes dos Estados Unidos, que criaram os Estados Unidos, ele vai ser algemado junto dessa indígena, que é a mesma que está na capa, que também tem toda uma construção estranha. Meio distante, parece que ela faz comentários, tem algumas conexões com o protagonista, com outros personagens, mas de uma forma quase distante, quase como se a gente estivesse num sonho e não consegue desenvolver relações, diálogos de uma forma natural. Falta algo, falta uma conexão. E ela não é a única. Depois, existe um cara que enlouquece sempre que chove. Não sei nem, ele é um religioso que enlouquece sempre que foge, que chove. E ele vai se ligar a esses personagens. Tem um outro indígena que aparece que anda sempre. Ele é tipo o Bizarro do Superman, do vilão do Superman, que faz as coisas ao contrário. Anda de cavalo ao contrário. Fala e todas as relações dele são inversas ao que a gente espera, então tem que se adaptar a ele. Ou seja, essa segunda história, o Milo Manara, ele cria um cenário fantástico de Velho Oeste, que ele mesmo, nessas poucas palavras iniciais, chega a comentar sobre a tentativa de criar um faroeste onde as coisas são mais. Menos voltadas para a resolução com armas. É um oeste alegórico, povoado por personagens estranhos e desarmados que nunca precisariam sacar suas armas. O próprio protagonista, ele acaba sendo bastante melancólico, sempre sofrendo perdas, e essas perdas ele vai afogar suas mágoas no álcool. Só que toda essa questão alcoólica também iria ser apresentada na segunda edição, que nunca existiu, e como o próprio autor disse, ao não se publicar, ter continuidade à publicação, a editora salvou o herói de uma cirrose e dos leitores de uma overdose de aventuras fantásticas. São histórias completamente diferentes que trazem versões diferentes do desenhista Milo Manara, que vocês veem pelo próprio desenho da primeira.
e da segunda história. Ao mesmo tempo, roteiros completamente diferentes. Um roteiro onírico e fantasioso, e outro que busca uma certa reflexão dentro também dessa fantasia misteriosa que existe no nosso próprio mundo. Gostei bastante. Odisseias Iniciáticas foi uma experiência bastante interessante do que a Comic Zone trouxe para cá. Claro, eu não posso deixar de fazer a crítica que sim, a gente tem uma edição com alguns extras. Esses extras de algumas páginas são voltados principalmente para desenhos, são desenhos bonitos. O álbum ele é voltado para o Milo Manara, mas eu sempre critico essa falta que as editoras como Comic Zone, Pipoca Nanquim e outras, elas deixam de trazer em edições que se dizem de luxo, edições que se dizem de definitivas, um texto introdutório, de contextualização de um especialista, do próprio autor, explicando melhor a obra. Aqui a gente tem ainda um texto de apresentação de pouquíssimas linhas, que foi publicado na versão original, né, na republicação de 2016, que dá a ideia do contexto da criação. Isso é muito legal. Isso ajuda o leitor a entender melhor qual que é a ideia, né, por trás do quadrinho que foi publicado. Ainda assim, eu acho que podia ter um texto, mais uma página, com outro autor desenvolvendo o próprio Milo Manara, as próprias momentos de publicação, de criação dessas histórias. Enfim, mas vale bastante a pena. Odisseias Iniciáticas foi uma leitura que achei bem interessante. É isso. Quero saber de vocês, vocês já tinham lido essas histórias, conheciam, não conheciam, conheciam Milo Manara ou não de outros carnavais. A gente conversa nos comentários. Enquanto isso, me siga nas redes sociais, no @pressogaudio, lá no Instagram, onde eu falo sobre filmes e séries. Tem também o link da Amazon. Qualquer compra, link da Amazon, me ajuda a trazer coisas diferentes, como Odisseias Iniciáticas, levantar esses debates, levantar essas discussões aqui nesses vídeos. E tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias recomendações, então são episódios, de certa forma, temporários. Porque o Spotify, encorajo de qualquer outro agregador de áudio. Eu vou ficando por aqui, a gente conversa em comentários, até mais, e bons quadrinhos.